vocês, então aqui quem fala é a Larissa do canal Laribê Divertindo com você. E hoje a gente vai gravar um vídeo muito legal, que é, né, minha rotina da manhã. Sim, gente, eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Mas se você já tá gostando desse vídeo, eu peço que você deixe o seu like, se inscreva aqui embaixo no canal caso você não for inscrito, ative o sininho das notificações pra vocês ficarem por dentro de todos os vídeos novos. Agora, chega de enrolação. E bora! Peguei a luz da minha penteadeira, peguei minha escova e fui pentear meu cabelo, que realmente tava uma bagunça. Não deu pra mostrar o fazer colocando nesse cordãozinho, mas é isso. Agora a gente vai tomar café, então vamos lá! Aproveitando esse solzinho maravilhoso da manhã, a gente vai tomar o nosso café. E bom, a gente vai tomar um suquinho de maracujá junto com esse pão, esses pãozinhos aqui. E o café. É, o cafezinho, esqueci. E o presunto de queijo. Esses bolinhos que eu tô doida pra comer. Eu como diariamente, mas é muito bom. E, gente, esse biscoitinho de sal. E mais um ovo mexido com danoninhos, que é um e dois. Vamos provar? Gente, eu vou comer primeiro. Eu acho que eu vou querer primeiro o bolinho. Isso, muito bem. Tá bom, isso. Tá bom. Eu não vou querer café, não. Vou tomar um suquinho de maracujá. Então agora a gente vai comer. Vamos? Bom, primeiro eu vou experimentar o bolinho, que eu amo bolinho. Muito bom. Gente, agora vou comer. Tá bom, Bernardo? Muito bom. Show de bola, né? Gente, agora eu vou comer o bolinho que eu esqueci. Gente, aqui é um culato derretido. É isso aí. E bom, agora vamos ver o que eu mais faço de manhã. Então vamos lá. Quando a gente terminar, aqui a gente mostra pra vocês, né? Muito bom. Bom, então depois do meu café, eu arrumo minha cama, né? Que é muito importante a gente arrumar a nossa cama. E bom, eu fui arrumando lá, colocando, ajeitando. E agora eu vou para a minha segunda tarefa. Pessoal, agora a gente vai lavar, né? Eu vou lavar a louça. Minha de Bernardo, né? Então vamos lá. E comentem aqui embaixo nos comentários o que você faz para ajudar a sua mãe. Porque é muito importante a gente lavar a louça que sobra. Até porque a gente que sujou, né? Justa a nossa mãe tem que lavar, né? E enquanto eu estou aqui me esforçando, trabalhando, meu irmão estão lá, brincando de bloquinhos. Vê como é injusto isso, gente. Isso é muito injusto. Gente, olha só. Eu tava montando e percebi que você tem um cachorrinho. Au, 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 au. Aqui é a pata, aqui é o rosto. E aqui, no caso, é o rabo. E fez o cachorrinho. Bernardo, você fez o som do cachorrinho direitinho. Muito bem. Como está com a forma de lá? A gente tira da cabeça do cachorrinho, pega um bloquinho.
bloquinho e vai continuando botando os bloquinhos até que fique alto. Que vai fazer um disparo assim, que é um cachorrinho, vai fazer girafa. Gente, agora que tá assim, eu vou me falando um pouquinho. Agora tá bom. Agora que tá assim, eu pego isso daqui, boto isso daqui. E, gente, não parece uma girafa? Parece? Ai, e você pode brincar. Eu não sei como faz a girafa. Então eu falei, é uma girafa. Gente, não parece uma girafa? Porque é uma girafa. Galera, agora que eu já fiz todos os meus afazeres, agora estamos aqui de manhã. E agora eu estou fazendo uma aula online, sim, pessoal. E é muito importante a gente estudar, né? Porque ativa nossa mente, a gente precisa estudar para seguir na vida, né? E é muito importante a gente estudar, né? Porque pelo simples fato de estudar, né? Então agora eu estou estudando aqui, fazendo minha aula online. Mas já eu volto com vocês, tá bom, meus amores? Então, agora eu vou estudar. E é muito importante você também ir de casa estudar, fazer o seu deverzinho. Porque é muito, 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 muito importante, tá bom? Então, daqui a pouco eu volto com vocês, tá bom? Eu vou continuar. 2 horas depois. Então, eu já terminei de fazer aqui, de fazer todas as minhas apostilas, 1 milhão aqui de apostila, né? E agora, depois que eu estudei, agora eu vou brincar um pouquinho com meu irmão, que é muito importante. Eu também vou ouvir um pouquinho de música, então confere aí, vamos lá. Agora vamos brincar! Joga a bola, Bernardo! Agora eu tô ouvindo um pouquinho de música porque eu amo demais essa meu momento praticamente preferido da manhã. Eu gosto muito, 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 muito de ouvir música, sério. E eu tô ouvindo na United. Infelizmente não vai dar pra eu colocar a música aqui pra vocês, tá? Porque o YouTube agora está vindo com direitos autorais. E uma diquinha aqui muito importante, porque às vezes o seu canal foi deletado do nada e você acha que foi hackeado? Não. Você levou strikes por colocar músicas que já existem. Todas as músicas que eu uso aqui, elas não têm direitos autorais. Elas são do aplicativo InShot, totalmente liberado essas músicas. Mas tem músicas, tipo assim, a gente tira uma trendzinha do TikTok, que é fazer até as músicas dos locais. Qualquer música que estiver tocando em qualquer local vai vir como direitos autorais, você pode ser banido. Isso, gente, é muito sério do YouTube, tá? Isso se chama direitos autorais. E só por isso eu não vou mostrar minha musiquinha aqui do Neonated pra vocês, porque ela tá muito boa. Mas é só você pesquisar e colocar aí no fone, tá bom? Mas eu aconselho demais você ouvir música. Quase esqueci. Durante a manhã é muito, muito, muito importante a gente beber bastante água. Bom, vocês estavam me perguntando lá numa live há um tempo atrás que eu fiz, por que que eu tinha uma pele tão bonita, tão boa assim? E o segredo, você não precisa você não precisa de hidratação, de espuma, não precisa de produto nenhum pra pele. O produto tá na água, é incrível isso, mas se você beber água 2 litros, 3 litros por dia, sua pele vai ficar tipo, uau, maravilhosa, parece que vai ter plástica. É muito, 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 muito bom tomar água de manhã, sério, é muito bom. O dia todo, na verdade, né, mas é muito bom, se hidrate. Essa daqui é a nossa rotina, que sempre é assim na nossa casa. É verdade. Então, meus amores, esse foi o vídeo. Eu espero muito, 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 muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like. Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Imagina se você não ativar o sininho das notificações e você perder um vídeo. Então, ativa os sininhos da África. É verdade. E bom, se até quarta-feira tiver 40 likes nesse vídeo, eu posso fazer a rotina da tarde, porque agora a gente vai almoçar, né? É. O almoço está prontinho. Se você quer saber como é a nossa rotina da tarde, a meta vai ser de
40 likes. 40 likes, tá bom. É. Até quarta-feira, tá bom? Então é isso. Quarta. Super beijo, fiquem todos com Deus e... Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.